Ok, pessoal, como eu gravei no outros vídeos ali, que eu ia estar mostrando a lareira. Então tá aqui os nichos que eu tinha comentado, né? Onde vai ficar os aparelhos da TV, internet. Tá? Ali em cima também ficou duas caixinhas. Tá? Então agora à tarde o rapaz vai vir fazer a instalação do duto. Para ele estar acendendo um fogo nela. Vou mostrar para vocês também depois. E aquela laje da vazão que eu falei ali, ó. Então aqui dentro ficou aquela vazão. Com uma laje inclinada, que é para mandar o calor para fora. E ali dentro estão vendo que tem um tijolo lá que vai ser feito o revestimento. E aí vai ser feito ela inclinada. A laje lá e recortada. Como vocês estão vendo que ela tem um recorte ali, né? Tá? Então à tarde eu vou estar fazendo um vídeo para vocês com fogo nela. Tá? Beleza? E quem quiser continuar assistindo esse tipo de trabalho que a gente vem fazendo aí pelo estado de Santa Catarina, aí, Paraná, Rio Grande do Sul. Tá? Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like pra nós lá. Tranquilo? E acompanha nós, dá força para nosso trabalho que nós estamos levando aí para a residência. Tranquilo? Então essa lareira aqui é no Espelhos das Águas em Chapecó. Valeu, um abraço e até amanhã com mais vídeo para vocês aí.